letra sobra para Luiz Fernando. Ricardo. Inversão de jogada pelo lado esquerdo com o Teles. Boa jogada do Teles. Teles foge, tem um corredor pela frente, aberto. Cruzou na boca do gol, Edson. Ele acertou um belo chute de fora da área, abrindo o placar em Itapipoca. No segundo, Teles contou com a colaboração do goleiro Léo após cobrança de falta. Final de jogo, Itapipoca 0, Unicamp. Ali a bola sobrou pelo meio, tá pedindo uma mão. O árbitro diz que não foi mão nada, que segue o jogo pro Teles. Ele vai levando o cruzamento, vem pro Tadeu. A bola acabou indo pra fora. O cruzamento do Teles pra você ver mais uma vez, olha aí, ó. Cobrança de falta, olha só. Foi ali o Teles, foi devagarzinho, bateu por cima da barreira. No cantinho, Teles, camisa 6, direto pro gol, Teles, um golaço do Ferroviário. Não deu ali para o goleiro Fábio Lima,